and take my love. It's right away. Don't go and take my love. It's right away. Don't go and take my love. It's right away. Don't go and take my love. It's right away. Oi, gente, sejam bem-vindos mais uma vez. Hoje eu vou gravar um pouco sobre a minha rotina de estudos da noite. A minha rotina ela tá sendo muito corrida, né? Esses dias, principalmente desde que começou agora o segundo semestre do ano. Então eu realmente só tô tendo tempo de estudar pela parte da noite. Então resolvi gravar um pouco do que eu ia fazer nessa noite, que eu tinha 3 tarefas. Já até escrevi para vocês, né, que eu precisava fazer a leitura de um texto que o professor passou de políticas públicas, né, e psicologia. Precisava finalizar um resumo de métodos de estudo em psicologia da professora, que ela tinha passado os slides e eu ainda não tinha terminado de copiar tudo. E também precisava estudar inglês, porque essa semana, principalmente, eu tô bem na meta de estudar inglês todos os dias, principalmente com música. Eu tenho uma música para estudar por dia, e aí é isso que eu tô fazendo. Eu tô bem empenhada, porque realmente estudar com música, com série, jogos, esse tipo de coisa, são atividades que eu gosto bastante. Eu gosto, no geral, de estudar inglês. Eu me sinto bem estudando inglês. E ainda mais com música, que é uma coisa que eu gosto muito. Então, aí no finalzinho, né? Se bem que eu já tava bem cansada quando comecei a estudar inglês. Mas foi bem produtivo. Foi uma noite muito boa. E aí, gente, eu achei essa luminária aí que eu comprei, né? E vocês vão ver, eu acho que ficou um efeito incrível no quarto. Eu apaguei essa outra luminária, né? Essa roxinha que eu mostrei pra vocês. E acendi essa. E olha como ficou o efeito. Eu amei, eu até postei um stories lá no Instagram. Inclusive, se não segue, me segue por lá, em Studies. E ficou super confortável, sabe? Ficou um clima muito bom pra estudar. E aí tinha a velhinha, tinha esse cordão de luz que eu comprei recentemente. Enfim, eu amei muito estudar. E com esse clima, né? E aí eu já tinha terminado de fazer a leitura. E agora eu vou passar pro resumo. Acho que vocês viram, né, que eu botei música também antes, assim que lá no início do vídeo.
é uma coisa que eu realmente gosto muito de fazer. Antes eu não tinha o hábito e eu não curtia muito estudar com música, mas eu tenho minhas duas playlists também, que eu vou botar aqui no link da descrição, os links, né, na descrição. E elas são todas instrumentais, tem a parte de lo-fi também. E aí tem as no geral, né? E como eu sou ARMY, tem a playlist de estudos para as pessoas também que são ARMYs. Então eu vou deixar o link aqui embaixo. E essa que eu escutei hoje, se eu não me engano, foi a ARMY, a playlist ARMY de estudo, que tem ambas têm mais de 2 horas de música. E realmente me ajuda muito, sabe? Não desconcentra, na verdade me ajuda no foco, porque a música é bem tranquila, bem clima mesmo de estudo, sabe? E aí agora eu vou fazer meu resumo, né? A continuação do resumo que eu já tinha feito, iniciado na aula. E, gente, essa caneta aí, nunca me perguntaram aqui no YouTube, mas geralmente me perguntam lá no canal, lá no Study. Ela é a Pilot G2, é isso? Vou até pegar aqui. Isso é a Pilot G2 1.0. Eu comprei ela em Miami, mas eu já vi aqui pelo Brasil, em lojinha online também, então você encontra tranquilamente. E juro, gente, já tenho ela há mais de 1 ano, ainda tá tipo muita tinta, e ela é super macia, sabe? Ela é em gel. Essa caneta é perfeita. Eu não vejo a hora de acabar logo tudo isso pra eu voltar e comprar mais. E, bom, é isso, gente. E gente, eu espero que vocês estejam gostando do vídeo, né?
Como eu falei no último, eu tô muito empolgada com o YouTube. Dá trabalho, né, as edições e tudo mais, mas eu tô gostando bastante. Tá saindo vídeo toda segunda-feira, pra quem não sabe, o último foi estudando na biblioteca, já teve a minha rotina da manhã, já teve estudo de idiomas comigo, que tá bem legal também. Então, não deixem de conferir e vai ter mais conteúdo legal daqui pra frente. Como eu falei, ainda estou procurando uma cafeteria bacana pra eu ir e estudar por lá, sabe? Mas o que falta é tempo, porque como eu falei da minha rotina, né? Tá bem corrida, eu acordo 5, 5:30, aí vou pra aula, volto meio-dia, 2 horas já tem academia, chego de lá 4:30, começo a estudar 5 e vou até umas 9:30, sabe? E aí depois é só hora mesmo de descansar um pouco, assistir alguma coisa ou dormir. Mas eu vou ver se eu faço alguma coisa no final de semana, de procurar uma cafeteria legal pra eu ir. E aí eu gravo pra vocês, mas continuem acompanhando por aqui. E eu terminei meu resumo. Acho que ficou a coisa mais fofa do mundo esse post-it no final. Eu amei o efeito, sabe? E aí agora eu fui jantar, eu acho que eram 8:30 da noite. E eu tava assistindo Modern Family e comendo macaxeira com frango. Porque eu tô de dieta, sabe? Então não posso comer muita coisa durante a noite. E é isso, gente. Vou começar agora os estudos de inglês e deixar vocês com o restante do vídeo. Mas muito obrigada se você chegou até aqui. Não esquece de se inscrever no canal, de ir lá no meu Instagram de estudo também, que tá saindo conteúdo todos os dias. E é isso, eu vejo vocês na próxima, mas não saiam do vídeo que tem mais. Beijo!